Eu sou Milton Leite e trago aqui para vocês os comentários de a inconfundível voz de Mauro, cabelos ao vento, Betting. Pois é, Milton, você lembra daquele comercial antigo? Minha voz continua a mesma, mas os meus cabelos, quanta diferença. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Rodrigues mandou ali, pela esquerda. Jalé. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Tadić. Ela vai entrar em jogo de novo com arremesso lateral. Adriano, Dembélé, Moura. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Apareceu bem na hora. Tadić. Meteu o bico lá pra frente. Rose. Ele tava esperto no lance, hein? Dembélé. Sensacional passe, vem coisa boa por aí. Joaquim. Moura. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Moura. Que bola metida na ponta, hein? Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Foi um presentaço para eles.
golaça! Maravilhosa defesa do goleiro! Que defesaça do goleiro! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Tadic. Agora é com o Rodrigues. Espetacular a defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Um passe rasteirinho, beleza. Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Gols. Saí. Tava bem ali, tomou a bola. Adriano jogou ela para o meio da área. Fez o passe por entre os zagueiros. Foi bem na defesa, foi muito bem. Tá todo mundo descendo ali pela esquerda. Bela jogada, pelo alto agora. Olha que lançamento ele fez. Tadic. Rodrigues. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Que bolaça! Ah, agora é com Moura. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Olhou e cortou essa bola. Dembélé. Um passe rasteirinho, beleza. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. E aí? Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Olha aí, uma grande chance agora. Que linda metida de bola. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionada. Tem que abrir a jogada na esquerda. Um lançamento comprido do lado do campo. Certo, tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. 0-0.
Eu sou o Milton Leite. Ao meu lado aqui na cabine está aquele que nunca foge de uma polêmica, Mauro Betti. Vou fugir agora só porque você falou, Milton Leite. Vamos para o jogo. Olá, meus amigos. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, já. Um passe rasteirinho. Beleza. Tadic. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Dante. Agora é com Moura. Gostei, gostei desse passe. Tadic. Ele estava esperto no lance, hein? Joaquim. Casemiro. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Saiu pela lateral. Bola metida na ponta, hein? Lá vai ela pela lateral. Pode arriscar daí. Lá vem a bola. O lance está parado. Marcado impedimento. Foi uma jogada, uma tabelinha de cinema. Mas o assistente parou tudo. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Cortou com a pontinha da chuteira. Tem que mandar a bola lá na frente, aí não. Chalé. Fez o passe por entre os zagueiros. Casemiro. Foi dali mesmo, lá para dentro da área perigosa. E a bola volta para o goleiro. Que beleza. Tomou a bola na hora certa. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Acabou com a festa do ataque. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Cortou para trás. O cruzamento foi mal feito, facilitou a vida dos zagueiros. Saí. Que bolaça! Dembélé mandou a bola pro lado direito. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Foi bem no lance e fez o corte. É lateral. Tadic jogou ela para o meio da área.
Sensacional passe. Vem coisa boa por aí. Olha a chance. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Rodrigues. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Joaquim. Despachou lá pra frente. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Um passe rasteirinho, beleza. Ele avança, ninguém segura ele. Olha que lançamento ele fez. Adriano, gostei dessa bola enfiada por baixo. Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Jogou a bola lá pela ponta. A defesa está toda aberta daquele lado. Meu Deus! Gol! Eles vão felizes para o intervalo, marcaram um gol bem no finzinho do primeiro tempo. Que beleza, o goleiro soltou a bola. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Saiu o primeiro 0 do placar, 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Está indo para o gol. Agora o chute saiu fraquinho. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. Entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. Por enquanto, 1 a 0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Começa o segundo tempo. Rodrigues. Joaquim. Meteu a bola pro cara correr. Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Agora é com Moura. Agora ele procura o espaço. Depois cruza. Foi pro meio da área. Que categoria no passe. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Fez o passe por entre os zagueiros. Que bolaça! Rodrigues! Que paulada de longe, hein? Gol! Agora eles estão 2 gols na frente. Ele é muito oportunista. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para o abraço. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Tem aquela bobagem de dizer que 2 a 0 é um placar perigoso. 1 a 0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto, né? Hein, Belê? Só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Joaquim. Um passe rasteirinho. Beleza! Ele consegue afastar a bola na hora certa. Moura. Tá certo pelo chão. Dificulta a defesa. Joaquim
fez o passe por entre os zagueiros. O Bandeira já apontou ali, posição avançada, está impedido. Impedimento bem marcado, mas a intenção foi muito boa. Numa dessas, sai o gol. E aí é só correr para o abraço. Muito bom, ele recuperou a bola com categoria. Agora é com Moura. Jogou na área. Olha aí, uma grande chance agora. Chegou na hora certa. Moura. Agora é com Moura. Pode aproveitar para avançar. Está sem marcação. Quase tirou a bola do estádio. Dembélé vai tentar achar alguém lá na área. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Saí, mandou a bola para frente. Tadic, bela jogada pelo alto agora. Joaquim. Ih, não deu sorte com essa bola, foi completamente torta. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, faltou pouco. Colocou a bola na frente. Ele deu um chute forte para frente. Opa, que belo lançamento. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Bateu pra frente. Fez o passe por entre os zagueiros. Inteligente a jogada do garoto. Isso é que é goleiro. Olha só de onde ele mandou pra área. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Moura ficou com a bola na tentativa da enfiada. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar dentro. Rodrigues. Dembélé. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Tadic. O jogo acabou.